Olha, pra vocês terem uma noção, isso aqui é a marcação, ó. Isso aqui já é reflorestamento nosso. Essa arvorezinha aqui, ó. É o jatobá. Nós temos pé de jatobá lá, ó. Mais lá na frente tem. Mas tem mais ou menos em torno de uns 300 pés de jatobá que nós estamos reflorestando aqui. Madeira de lei, né? Futuramente você tem muita madeira aí pra acordar. Esse assoviozinho é dele, ó. Porque eles estão cabreiro. Chega, macaquinho.